pessoal do YouTube, aqui é o Paulo da Mecânica Luzete. Estamos aqui e quem está aqui acima de mim é um Onix ano 2015, motor 1.0. Pessoal, esse carro aqui está com defeito, eu já tinha visto em outros carros, geralmente na família GM que dá esse defeito, né? Eu peguei um no Corsa, mas no Onix, um carro 2015, eu nunca tinha pego. Vou mostrar aqui o defeito, o que é, e faz um barulho de... Você pensa que é embreagem. Até troquei a embreagem desse carro, né? Rolamento e embreagem. Aqui trocamos aqui a embreagem, né? A embreagem velha realmente ela estava gasta, né? Aqui o rolamento a gente pode ver com uma folga lateral aqui, ó, muito grande. Em comparação com o rolamento novo, ele não tem essa folga aqui, né? Mas nós trocamos a embreagem, porque tinha um barulho, o barulho parecia de rolamento. Mas pessoal, o barulho não era de rolamento de embreagem. Vamos mostrar o que é o barulho. Já tem vídeo aí no YouTube, mas não do Onix. Eu já vi da Meriva, tem da Meriva, e agora do Onix. Desculpa pessoal, por ser um motor novo, né, 2015, está com 90 mil, né, mas é um motor novo. Olha só pessoal, a Paola vai filmar aqui, ó, o volante no motor aqui, a folga que tem, ó. Olha o que acontece quando você pisa na embreagem lá, ó. Deu pra ver, Paola? Vou fazer de novo, vou fazer ao contrário agora, ó, voltando, opa. Voltou, ó. Agora eu vou fazer como se estivesse pisando na embreagem. Vamos ver se a Paola vai conseguir filmar. Não sei se você repararam o barulhinho. O volante ele vem pro lado da polia aqui, ó. Agora eu vou voltar de novo. Será que é bom colocar uma lâmpada, uma lanterna, Paola? Olha lá, ó. Vou pegar uma lanterna, pessoal, enquanto a Paola dá uma dica. Pessoal, nunca tinha visto esse carro aqui, não. Ó, agora eu vou fazer ao contrário, como se estivesse pisando no pedal da embreagem, ó. Aí o que acontece? Quando você pisa, é que eu não tô conseguindo pegar direito aqui, ó. Olha lá. Deu pra ver, Paula? Uhum. Então, quando pisa no pedal da embreagem, o volante do motor vem pra frente aqui. Aí ele faz um barulho de lá dentro do motor. Fica tipo que raspando alguma coisa. Lembra quando a gente colocava... Foi o cliente que falou isso, e é verdade. A gente colocava colocava um pedacinho de plástico, um pedacinho de copo no raio da bicicleta para fazer aquele barulho. Punha um pedacinho de plástico preso no quadro da bicicleta, e aquele pedacinho de plástico ia batendo nos raios fazendo barulho, né? É o mesmo barulho que faz aqui, ó. Agora eu vou voltar de novo, Paola, vê lá. Ó, quer que eu ilumine melhor aqui? Olha lá, ó, vou voltar lá, ó. Ó o quanto que voltou. Agora eu vou fazer ao contrário. Deu pra ver, Paola? Uhum. Ó, de novo. Esse negocinho aqui. Ó, de novo. Olha lá, agora, como se estivesse pisando na embreagem lá, ó. Olha lá. Tá com uma folga aqui, ó. É a folga de 0,10 a 0,20. Tá dando uma folga de 1,20 aqui. 1 milímetro e 20. 1,20 milímetro. A folga é muito grande aqui e faz esse barulho. Agora eu vou conversar com o cliente, vou mostrar o que está acontecendo e vamos ver o que a gente vai fazer. A solução é tirar o virabrequim aqui por baixo, né? Tem que desmontar tudo de novo, o câmbio, tirar aqui correia dentada e tentar fazer por baixo, né? Levar o virabrequim para a retífica. Vamos ver o que a gente vai fazer. Mas é isso aí, pessoal. Isso aqui no Onix nunca tinha visto. Mais uma dica aí, se seu câmbio está fazendo um barulho de raio de bicicleta, né? Plastiquinho no raio da bicicleta, plá, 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 plá. Quando aperta a embreagem, tem que ver a folga aqui do virabrequim. A folga aqui, a folga é axial, né?
para frente e para trás é a axial. Quando tiver com folga axial assim demasiada, aí tem que retificar o virabrequim. Obrigado por assistir nossos vídeos, se inscreva no canal e dê aquele joinha. Até o próximo.